A gente é de São Paulo e minha mãe, mãe solo de 7 filhos, 3 homens e 4 mulheres. E lá em casa, a gente sempre foi muito cada um por si, né? E minhas irmãs mais velhas já trabalhavam, já vivia a vida dela, e eu ali com os meus irmãos. Até que quando eu tinha mais ou menos uns 7 aninhos de idade, a gente se mudou de cidade. O meu irmão, um dos meus irmãos, ficou, porque ele já era casado, já tinha a vida dele, não podia vir com a gente. E lá dentro da nossa casa, eu ficava muito sozinha com os meus dois irmãos mais velhos, que um tinha 12 e o outro tinha 10, e nessa época eu tinha mais ou menos 7. Foi quando minha mãe estava trabalhando, minhas irmãs também. Eu e eles brigavam muito, muito mesmo. E muitas das vezes a minha mãe não era aquela mulher assim, atenciosa, carinhosa, de dialogar, de conversar, de dar atenção. Até porque ela já tinha 7 filhos, tinha que trabalhar, tinha que sustentar, tinha que cuidar dela. Então a vida dela sempre foi muito assim. Então ela não tinha, digamos, trabalhado a paciência dentro dela. Então todas as vezes que eu e os meus irmãos brigavam, muitas vezes a culpa era minha, eu saía como mentirosa. Eu ouvia alguns apelidinhos que eu não gostava da minha própria família, e nossa, era muito complexo ficar dentro daquela casa. Mas eles eram minha família, apesar de tudo, né? Até que um dia eu tava com os meus irmãos brincando na área, e o meu irmão de 12 anos começou a passar a mão na parte íntima dele por cima da roupa. E foi quando ele colocou o trem dele pra fora. E aí aconteceu que ele começou a se acariciar na minha frente. E eu fiquei olhando aquilo, tipo, parada. Aí o meu irmão de 10 anos fez o mesmo, copiou o que meu irmão mais velho estava fazendo. Começou a tirar a roupa e começou. Eles começaram a se tocar ali. E foi quando meu irmão mais velho virou pra mim e falou assim: tá olhando por quê? Tá gostando? E eu falei: não, e levantei e saí correndo. E aí a diversão deles era me assustar com isso. Era ir lá, me pegar, ficar passando a parte genitária deles na minha boca, sabe? Ficava me obrigando a ficar pegando, mas era isso, sabe? Era as brincadeiras. Eu tinha nojo. Nossa, eu tinha muito nojo, porque eu sabia que aquilo não era legal. Eu não sabia o que que era, mas eu sabia que aquilo não era legal e não me deixava feliz fazer aquilo. Enfim. A gente, o tempo foi crescendo e isso, essas brincadeirinhas do meu irmão sempre foi muito constante. Eu não tive coragem de contar. Minha mãe chegou do trabalho, minha irmã chegava do trabalho. Eu não tinha coragem de contar, porque eu tinha medo, entende? De rirem da minha cara, falarem que eu tô mentindo, falarem que eu tô inventando conversa, eu apanhar. Eu não sabia até que ponto isso era errado e eu não sabia o quanto que eu ia levar de culpa, o quanto que eu ia apanhar pelo que aconteceu, entendeu? Então, por conta disso, eu ficava na minha, me mantive na minha, e os meus irmãos viviam brincando comigo com essas brincadeiras super idiotas. Até que eu fui crescendo. Eu tinha mais ou menos uns 13 anos de idade. E um filho da minha mãe começou a ir para nossa casa aos finais de semana. Acho que os pais dele trabalhavam, não sei. E ele ia para nossa casa na sexta e ficava lá até domingo à noite, ou às vezes até segunda-feira, quando minha mãe ia para o trabalho, minha mãe levava ele. E quando ele chegou, eu apaixonei por ele. Eu apaixonei por ele. E ele era mais velho, né? E ele ficou super tranquilo, super meu amigo, a gente assim brincando, tal, super divertido, eu fiquei super na minha. E eu me aproximei muito dele. Ele era um grande amigo e eu gostava muito dele. Só que a gente teve que mudar e aí ele não veio mais pra nossa casa aos finais de semana. Beleza, até que passou um tempo, acho que passou mais ou menos um ano, mais ou menos, e ele veio matar a saudade da nossa família, na nossa casa, veio ficar com a gente um final de semana. E quando ele chegou, eu tava diferente, eu tava começando a ter um pouquinho mais de corpo, e ele já tava também muito mais bonito do que antes, e a gente começou a ficar ali, conversamos, almoçamos, foi muito legal. E minha mãe pediu para que eu fosse na casa da minha irmã, que morava na nossa rua, buscar um fermento que ela ia fazer um bolo. E ele foi comigo. E aí, naquele momento, ele começou a dar em cima de mim, falando que eu tava muito bonita, que eu tava diferente, que eu até tinha virado moça, porque eu tava criando corpo, né? Eu não tinha nada antes, tal. E eu super contente com todo aquele chamego um do outro, sabe? Aquela aproximação do outro, mas tudo com muita leveza. Até que, quando deu a noite, a gente foi assistir um filme e deitou eu, ele e os meus dois irmãos. E os meus dois irmãos sempre foram péssimos para filme, e eles dormiram. E no que eles dormiram, ficou eu e ele acordado. E ele veio.
começou a fazer carinho, assim, no meu cabelo, e eu super encantadinha, apaixonadinha por ele. Foi quando ele me beijou e começou a acariciar a parte de dentro da minha coxa. Até então eu fiquei bem tranquila. E quando ele me beijou, ele veio e meio que apertou as minhas partes, sabe? E eu fiquei meio tensa naquele momento, eu não sabia o que fazer, eu não sabia se aquilo era bom, se aquilo era ruim. E ele começou a invadir minha privacidade, tirar minhas roupas. Apesar dos meus irmãos fazerem aquelas brincadeiras idiotas comigo quando eu era menor, eles nunca tiraram minha roupa, nunca fizeram nada mais comigo, né? Então eu achei super assustador ele ter feito aquilo. A gente, tipo, nem, a gente nem, sabe, tipo, não tava no lugar ideal, no momento ideal para aquilo. E foi quando ele foi falou assim: vira de costas. E eu fiquei um pouco assim. Ele falou: vira de costas. E eu fiquei com medo no momento, eu não sabia o que fazer. Virei de costas e ele veio tentar a penetração dentro de mim. E ele tentou, tentou, tentou e não conseguiu. Chegou um momento que começou a me machucar. Eu já tava chorando já por dentro de mim, sabe? Eu já não tava mais muito infeliz com aquela situação. Foi quando eu senti uma dor muito forte assim embaixo, sabe? Foi quando ele falou: nossa, tá sangrando, veste roupa que eu vou no banheiro me limpar. E aí naquele momento eu comecei a desabar no choro, porque eu tava machucada, tava doendo. Era um menino que eu, tipo, nada a ver. Ele era um amor aos meus olhos, sabe? Ele era uma paixão nos meus olhos. Então, como ele me machucou, eu fiquei muito mal, ainda mais se envolvendo coisas tão íntimas assim. E ele voltou do banheiro, virou pro lado e dormiu. E no outro dia ele acordou e a gente tipo, fingiu que nada aconteceu. Ele não falou nada, não comentou nada. E eu fiquei muito, sabe, confusa com toda essa história. Eu falei: nossa, gente, tipo, fiquei muito mal com o que aconteceu. Me afastei total dele, tentei pesquisar o que estava acontecendo, mas eu não tinha com quem conversar a respeito disso. Até que um dia vieram uns palestrantes na nossa escola. E ali eles começaram a falar sobre tudo, de relação sexual, de abuso sexual, de assédio, de privacidade, de corpo, de cuidado. E naquele momento eu não consegui segurar o choro. Naquele momento eu desabei, desabei de tanto chorar. Ninguém entendeu nada, mas por quê? Foi o gatilho, foi lembrar que além do que o rapaz fez comigo, que foi quase, foi uma tentativa de estupro, foi assédio sexual. Os meus irmãos também me assediaram, os meus irmãos também abusaram de mim, né? E por mais que às vezes eu tente colocar na minha cabeça que os meus irmãos também não tinham consciência, meus irmãos também estavam levando aquilo na brincadeira, eles também não tinham diálogo, não tinham acesso dentro de casa a essa informação. Mas foi algo que mexeu muito mais com o meu psicológico, porque eles eram dois homens, envolvia parte íntima, envolvia algo, né, que prejudicou muito o meu psicológico em si. E além de tudo, esse menino que invadiu a minha privacidade, que tentou fazer o que fez comigo. E assim, a minha mãe, ela gostava de frequentar a igreja, né? Foi quando eu decidi ir para a igreja para tentar entender por que que eu estava me sentindo tão suja, tão mal, tão estranha, por que que eu não estava me amando mais, não estava conseguindo sorrir, não estava conseguindo ser eu. E ali eu conheci a minha líder, e aí eu contei tudo pra ela. Tive coragem de desabafar, contar tudo o que aconteceu. E aí naquele momento ela me explicou que às vezes é porque eu não tive pai, né? Meu pai abandonou a gente quando era pequena, então eu sempre tive essa necessidade de ter outros homens, de me envolver com outras pessoas, de tentar, porque depois desse menino, depois disso eu não consegui me envolver com mais ninguém. A minha adolescência inteira, a minha juventude inteira, parece que todos os rapazes que chegavam perto de mim era para aproveitar, era para tirar uma casquinha, era para tentar invadir o meu corpo, sabe? E fazer coisas que eu não gostava, me traíam, mentiam. E eu não entendia por que que eu era tão infeliz, eu queria tanto ser amada, sabe? Sentia esse vazio dentro de mim. Aí foi quando a pastora me explicou que por eu não ter pai, eu buscava isso em outros rapazes, porque é um vazio, entendeu? Mas só eu posso preencher esse vazio. Não vai ser buscando pessoas para tampar esse buraco que eu vou conseguir tampar de fato esse buraco. Eu preciso primeiro ser a minha própria tampa, entendeu? Ser minha própria panela, me amar em primeiro lugar. E aí sim eu procurar uma comida para fazer dentro dessa panela, né? Então eu entendi isso. Depois que eu entendi isso, eu me batizei, eu entendi sobre Cristo, o amor de Deus, o amor de Jesus. E aí eu me curei, fui me curando, tô num processo ainda, quero ajudar as pessoas a se curarem. E fica de exemplo, fica de experiência para as meninas, e tentarem entender que muitas das vezes se apaixona por um
um rapazinho e não entende por que se sente tão sozinha. E pode ser isso. Pode ser falta de algum tipo de amor paterno, amor materno, e você projeta isso em outra pessoa. Mas saiba que você precisa de primeiro cuidar de você antes de você entregar esse amor para alguém, porque nem todo mundo tá propício a te dar o que você merece. Nem todo mundo tem amor para dar, nem todo mundo sabe amar. Então por isso que é tão importante a gente se colocar em primeiro lugar. Oi, my cats, tudo bem com vocês? Eu achei essa história bem legal, bem interessante. Primeiro, pelos exemplos que ela não teve dentro de casa, né? Por não ter um bom diálogo, por não entender, não ter essa conversa. E, gente, ela tinha 4 irmãs, né? Ela tinha várias pessoas mais velhas. Então, não era só a mãe que poderia ter ensinado pra ela. As irmãs também poderiam ter tido esse acesso a partir do momento que se torna mais velha e ter passado esse conhecimento. Mas como você vai ensinar algo pra alguém se você nunca foi ensinado? Quais palavras eu vou usar com uma criança para ensinar ela sobre educação sexual se nunca falaram comigo sobre isso? Será que eu tô ensinando sexo para criança? Bate aquela dúvida muito grande na cabeça do ser humano. Mas não tá, gente. É ensinar sobre corpo, ensinar sobre limite, ensinar sobre intimidade, sobre autocuidado, não é necessariamente ensinar sobre o ato sexual. Isso também tem que ser um diálogo que tem que acontecer, mas aí já é um papo para um adolescente, né, que tá entrando ali, pré-adolescente, adolescente, que tá começando a desenvolver o corpo. Quando ela é criança, igual ali nos 7 anos, é só o cuidado. Não pode pegar nas partes do irmão, não pode brincar com isso, não pode brincar com aquilo, e isso deveria ser ensinamento básico, né, gente? E o outro ponto muito legal é a escola. A escola ter passado essa palestra, a necessidade da escola de ensinar a respeito disso. É como a escola tem muitos pais rígidos que privam as escolas de ensinar sobre educação sexual ainda na infância da criança, esse acesso só passa a acontecer a partir da adolescência. E na adolescência é onde as crianças que foram assediadas, que passaram pelo estupro, elas já passaram por isso. Elas têm que ter o conhecimento antes. Por isso que é assim interessante as escolas desenvolverem um método de passar esse tipo de informação na infância da criança. É quando ela aprende a tomar banho sozinha, quando ela aprende a fazer xixi sozinha, quando ela aprende a limpar o bumbum sozinha, que ela tem que entender que é ela que tem que cuidar do corpo dela, entendeu? Porque é ali, é o momento de manipulação que consegue o assediador ou o agressor manipular a vítima e usar essa criança, né? Então, achei essa história bacana para incentivar mesmo as escolas a estarem falando mais sobre esse assunto. E o último também, ponto muito legal, é ela saber sobre o amor próprio. Ela ter encontrado essa cura dentro da igreja, ela ter aprendido que existe um vazio do pai, ela ter consciência que ela tem um vazio por conta do pai e que não vai ser nenhum boyzinho, não vai ser nenhum namoradinho que vai preencher esse vazio, né? Que ela precisa de primeiro se curar para depois ela conseguir ser feliz no amor. Muito legal essa história, você tenha muita cura também, muito, muito amor para todo mundo que tá assistindo esse vídeo, muita paz, muita vibração positiva para vocês. Deixe nos comentários o que você achou desse vídeo, manda sua história, curta e comenta, compartilha, se inscreva. 1000 beijos e até o próximo vídeo.